Oi, titias e titio dos gêmeos, tudo bem com vocês? Aqui os nenê tá ficando melhorzinho. Lembra que a mamãe falou? O Miguel e a Mariana, eles estão com uma assadura que não tava sarando. E a mamãe tá fazendo tratamento de duas pomadas. E isso mesmo, titias. Eu vou trocar os bebês. Faz tempo que a mamãe não mostra, né? Trocando os nenenzinhos. Mamãe já separou a roupinha deles. Ah, uma dica legal sobre a fralda. A mamãe, ó, tira esse elástico da fralda. Quer ver? Eu vou pegar uma aqui para vocês verem. Esse elástico aqui, ó. Me Sofia. Ó, tá vendo? Não sei se vocês conseguem ver. Isso. Esse elástico aqui marca o bumbum do bebê. Então, a mamãe tira a cada troca do bebê. Gente, eu sempre tirei. É muito bom poder estar tirando essa daqui. Não fica marcando a bundinha do bebê. Não machuca. Carinha do Miguel. Ô, filho. Mamãe. Cuidado, filho. Cabeça. Mãe, Então, calma aí, filha. Pode falar. esse é esse umedecido é o tamanho 16. É 60 unidades. Dá licença, Sofia. Está na frente. A mamãe vai colocar a roupinha. Vou tentar não mostrar muito. Que não pode mostrar. Miguelzinho tá chorandozinho porque já tá com soninho. Tá com soninho. Então, como eu falei para vocês, os bebês estão fazendo um tratamento de assadurinha com duas pomadinhas, que são essa pomada, nistatina, mais essa pomadinha. Tá vendo? Eu tô misturando as duas pomadinhas juntas para poder tá fazendo a misturinha. Daí, ó, eu faço, coloco no potinho as duas pomadinhas e misturo bem. Tá vendo? Agora a mamãe vai tampar um pouquinho aqui para vocês não verem. Trocando o Miguelzinho, porque não pode mostrar o nenê. Né, filho? Não pode, mãezinha. Ah, pessoal, a mãe já tá esquecendo. Se inscreve no canal, ative o sininho e Isso aí, gente. O canal dos nenê tá crescendo. Tem bastante mãezinha nova, bastante pessoal novo. A mamãe fala bastante de nenê, o dia a dia deles, como a mamãe faz para passear com dois bebês. já foi no shopping. Sim, aqui os bebês não param, junto com Mãe, a mamãe. só falta a Lena Disney. Se Deus quiser, Sofia, um dia nós vai na Disney. Aí, ó, o sonho da Sofia é ir na Disney, hein? Se Deus quiser, um dia nós vai, né, Miguel? Né, filho? Cadê o seu shortinho, amor? Cadê o shortinho dele, Sofia? Verdinho. Aqui no chão, ó, caiu. Dá pra Ó, mamãe? pessoal, deixa eu te mostrar. É de ursinho, olha. É de ursinho o shortinho dele. Que foi, mamãe? Que foi? Mariana vai tomar banho ainda também. Miguel já tomou banho. Né, filho? Ah, não, titia, eu tô gostoso agora, olha. Eu tô um nenê muito gostoso. Mãe, posso pegar Pegou um pouco? pomada. Mãe, Né, posso pegar um filho? pouco? Pega um. E é isso, gente. Eu tô fazendo o tratamento com a pomadinha com eles. Né, filho? Daí, depois que os bebês tomam um banho, mamãe dá um mamazinho pra eles. E em seguida, a Mariana vai tomar um banho também. Pra poder. Já os dois ficar tomando banho. Depois é a hora do papazinho deles. Tá bom? Já que a mamãe chega aqui com a Mariana pra Pessoal, vocês verem. eu duvido Vem se mais pra trás. acertar o que eu duvido se acertar o que eu tô fazendo com esse lenço. Deixa aí no comentário. O que que a Sofia tá fazendo com esse lenço? Eu tô limpando o guarda-roupa. Sofia tá limpando o guarda-roupa, né, Sofia? Ah, que às vezes fica muito sujo. É. Aqui, ó. Ah, sim, daí tem que limpar. Mãe, Verdade.
né? Agora eu vou dar um mamazinho pro Miguel. E daqui a pouco a mamãe pega a naninha pra tomar o banho dela, ó.